Faz o freio de mão lá, vai lá, em frente à arquibancada, retinho. Olha o freio de mão, ó. Bota em freio de mão, viu? Os caras já inventaram tanta de coisa. No Fantástico, o cara que faz 3 gols pede música. Não é verdade? Agora, o Maracanã no Bandeirantes falou que o polícia que prende mais de 3, policial prendeu mais de 3, pede música. Aí eu criei o seguinte: o melhor cavalo de pau, o cara pede música também, não é não? E esse camarada ganhou semana passada. Fala seu nome. Fusquinha. Chevette. Fusquinha. Chevette. Fusquinha. É um Fusquinha no Chevette, dá pra entender? O apelido do cara é Fusquinha. Qual música você pediu? Fuscão Preto. Brincadeira, peraí. Ele já tá com o GPS aqui, tá zerado? Zerou? Eles descem aqui pra poder mandar o 1080 no GPS, que é a velocidade real, no velocímetro marca mais. 162 km por hora no momento que ele puxa no freio de mão. Amigo, isso dá uma saudade de casa. Vambora. Aumenta a música, gente. Aumenta a música. E bora, cuidado, o pessoal que tá aqui, ó. Vamos, deixa a área livre aqui que eu vou correr por aqui. E aí vem Fusquinha no Chevette, apontou 1,60, 340, 720, 900, 1,080. Muito bem, cuidado quem tá aqui embaixo. Deixa minha área de escape livre aí, que eu saio vazado por aqui. Opa! 340, agora não vem não. 540, 720, parou, não precisa mais, porque eu já tenho 1080. Esse camarada que tá aqui beliscou o recorde, mas faltou muito pouco. Na grande realidade é que o carro tem que parar todo enquadrado, né? E só através da cena da televisão é que a gente conseguiu ver. Mas eu acho que o mais importante de tudo é saber que está muito próximo ou até um pouco mais do que o recorde, né? Só falta um, né? 1.259. Faltou pouco, né? É. Você dentro do carro, você consegue, até o público poder entender, você consegue ir contando as voltas? Consigo saber onde eu estou, se eu estou de ré ou de frente. Quantas voltas já dei, não consigo. Vamos tentar hoje? Vamos ver. Bora, Henrique! O Henrique desceu a 182 km por hora. É muito rápido. Fica de olho no carro. Nunca de costas para a pista. E olha lá, ele esconde, reaparece, vem ali a mais ou menos uns 160, 170, segura. Entrou o primeiro desafio. 160, 570, 540, 720, 900. Estourou o pneu. Eu não sei se vocês aí tem macarrão aí na arquibancada. Porque aqui nós temos... Tomaró. Dá pra mamãe, pra tia, papai, vovô. Vai! 180, soltou 360, 540, 720, olha 900! Que menino zangado, hein? Você é, é. Então, bora. Que
Quejeiro. Opa, sete, 720, 900, mil, tem mais uma guima! Quase que o moleque já entra no 1260. Hoje a casa vai cair. E aqui está o... Ah, menino modesto. Vai que eu tô te vendo. O último chevette que entrou aí. Opa! 60, 360, 540, 720. Quase que me tirou do sério. E aqui chegou o Super Ômega, do supermercado Sua Suí. Eita, o piloto... Aí está, 1,180, 360, 340, 720. Vamos ver isso aqui. Lá vem o moleque, tá correndo atrás do 1,260. Eu acho a música e já comigo. E deixa minha área liberada que eu corra por aqui. Nossa Senhora! 160, 360, 540, 720, 900 na mureta! Uau, mureta! Não encostou na mureta! Vamos lá! Olha o Thiaguinho! 150, 360, 540, quase que ele manda o 720. Olha aí, 180, 360, 540, 720, 900 e parou ali. E aqui está o... Rubens. Beleza, vamos lá, deixa eu ver. Hã? Ó. Atenção, 780, 360, 540, dá pra mandar o 720. Fechado, redondo. E aqui está o nosso super carro, que é o... Abacatão. Hã? Fala seu nome, galera. Bruno. Contou? X-Tudo. Pá. Olha. Nossa Senhora. O que que é bater? Vai bater. Bateu, ué. Não tem jeito, bateu. Muito bem, o show não para. E aqui está o... Babão. Olha lá. Ó, Fabão. Vai acabar tudo, galera. 180, 360. Quase que ele fica sem a foto, que eu meti a mão na lente. E aqui está o... Alex. Bora. Olha, azul calcinha. Não, né? Não. Ninguém dirige. Olha, pior. Não dirige mesmo. É, eu tô assim. Ó, 180, 360, 540. Boa. E bora, Renatinho Careca do Rio de Janeiro como convidado. Vamos derreter. Concentração do piloto nesse momento é importante. Boa sorte para o Ricardo Lula. Opa! 180, 360, 540, 720, 900, ai, 1080 redondo! Esqueci o nome dela. Vamos lá! Opa! 180, 360, 540, 720, 900, não vai dar para o 1080. Henrique lá em cima. Se mandar 1080, vai pra... Nossa Senhora, que bagaça, filho. Nossa, 180, vai embora. 360, 540, 720, 900, 1080. Quase que o moleque acha o 1280. Ele empatou com... Vai no banheiro. Isso é comigo. Nossa, filho. 180, 360, 540.
esquerda, 720, 900, olha a mureta! 1080! Recorre, Henrique. Vamos lá, deixa a hora de escapar, a Maurinho liberada. 1,160, retirada. 360, 540, 720, 900, 1080! Pá, meu Deus, 30 segundos, meu mundo forte! Mas voltou, vamos aplaudir o menino aí.